let's go. Girl, I see you over there in the corner of the dance floor, and I know you're acting shy, looking at the corner of your eyes. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath and I say, I'm the one you're looking for, baby. So come on, come on, dance a little dance. Take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king. Show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance. Got me in a trance in just one glance. So don't wait no more, I'm me, I'm more. I'm the one you're looking. Fala pessoal, ciao a tutti e seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Angelo Baietta, especialista imobiliário aqui na Praia de Peruíbe. Amici miei, oggi quero te apresentar um lindo imóvel, um imóvel localizado a apenas 800 metros do mar. Bastante verde, bastante paisagismo nessa casa. Três dormitórios, piscina, um lindo espaço gourmet. Então me acompanhe até o final que eu vou te mostrar esse imóvel em todos os seus detalhes. E se você não está ainda inscrito no nosso canal, se inscreva para ficar sempre notificado de todas as novidades do mercado imobiliário aqui de Peruíbe. Mas agora vamos conhecer esse lindo imóvel, então me acompanha nesse tour. Bom pessoal, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda neste lindo imóvel. Quero que agora você se sinta à vontade, que a casa é sua. Vou te mostrar esse imóvel em todos os seus detalhes a partir de agora. Bom, entrei aqui pelo portão aqui da garagem, né? Olha só, uma casa edificada num terreno de 350 metros quadrados, então terreno é bem acima da média da média que os terrenos em Peruíbe está na faixa de 250, 280 metros, então você tem um espaço aqui muito bom. Bom, uma fachada aqui bem clássica, tá? Olha só, é uma casa com bastante espaço verde aqui na sua frente, né? Então, ó, aqui temos algumas flores aqui, né? Dá uma olhada, ó, que bonito aqui, todo esse jardim, ó, que flores bonitas aqui que temos. Então, você tem tudo esse espaço aqui, né? Tem algumas plantas aqui que adorna todo esse espaço aqui, né? Bom, falei assim, uma casa com uma fachada aqui clássica, tá? Temos aqui na frente já aqui uma varanda, né? Então aqui se pode colocar uma mesa, né? Um sofá, né? E para bater aquele papo bem gostoso, né? Agora a gente está no fim de tarde, esse é o horário daquele papo aqui bem gostoso. Bom, vaga de garagem aqui, amplíssima essa garagem. Olha, a gente vai ficar até no fundo, né? Olha só, aqui você tem uma vaga coberta, aqui tranquilamente uns 5 vagas. Cabe bastante carro aqui nesse imóvel, né? Com certeza. Bom, um imóvel aqui com área construída de uns 160 metros quadrados, né? Aproximadamente, ainda não tenho o dado técnico completo, né? Mas aproximadamente isso, né? Bom, vou entrar aqui pela parte da cozinha, porque na sala não conseguimos abrir aqui as portas, né? Bom, entro aqui na realidade pela cozinha, onde tem o espaço gourmet, né? Mas vou te mostrar aqui primeiramente
a sala e a área dos dormitórios, né? Bom, é aquela porta que não conseguimos abrir, né? É, incidentes que ocorrem, né? Na nossa profissão. Bom, uma sala aqui bem boa, ó, piso todo em porcelanato, tá? Um porcelanato aqui é marmorizado, né? Bom, uma sala aqui de estar bem boa, tá? Bem ampla, uma sala aqui bem clarinha, né? Ali temos uma porta-balcão, aonde que te entra bastante luz, mas que agora ficou bem escuro, né? Mas tudo bem. Olha só que casa bonita, que sala bonita, sala espaçosa, né? Dois ambientes. Aqui temos a sala de jantar, né? Olha que bonita. A mesa pequena, né? Mas com certeza cabe uma mesa bem maior, né? Aqui tem alguns móveis que geralmente ficam na varanda. Bom, aqui é três dormitórios, sendo uma suíte, mas olha, antes de eu mostrar a parte área íntima, né? Que cantinho espetacular que nós temos aqui. É um cantinho, eu chamaria de um cantinho zen aqui. Ó, que delícia. Aqui também tem, é que está desligado agora, né? Mas é só ligar aqui a bomba, né? Você faz aquela fonte bem gostosa. Aqui quantas plantas bonitas, boa, né? Para quem gosta, vai ser ótimo. Bom, vamos conhecer agora os dormitórios. Então, três dormitórios, sendo uma suíte. Ó, que espaço bom, que espaço amplo. Essa suíte, dá uma olhada aqui, ó. Um armário, uma cama aqui bem grande, né? E cobre também esse sofá, então um espaço aqui muito bom. É, banheiro social aqui, desculpa, banheiro da suíte, tá? Completinho, com box instalado, né? Um ótimo banheiro, realmente. É, bom, agora vou te mostrar o segundo quarto aqui, tá? Também um quarto aqui bem espaçoso. E, desculpa, aqui temos um quarto, né? Ele é menor, mas ó, cobre direitinho aqui duas beliches, tá? Então assim, não é tão pequeno assim, mas ele é bem menor que os outros dois quartos que vimos antes, né? É, aqui temos banheiro social bem grande. Olha aqui o tamanho aqui, dá pra ver pelo box, né? Tamanho realmente bem grande. Bom, mas agora me segue aqui que eu vou te mostrar toda a área de lazer da casa, né? Vou começar aqui pela cozinha, tá? Aqui. Mostrar a sala, mas não mostrar a cozinha porque queria mostrar para você que aqui tá tudo integrado, tá? Olha só, todos aqui, você tem móveis aqui, todos de alumínio, né? Que na praia é ótimo ter móveis aqui de alumínio, né? Bom, aqui seria a parte da cozinha, né? Então você tem aqui um fogão embutido, ó, que coisa linda, né? Olha agora, esse buffet aqui, esse móvel, né? É um charme, todo patinado, tá? Realmente muito bom. Queria te mostrar aqui um detalhe aqui dessa porta aqui de cor da cozinha, né? Ó a grossura desse batente. Ó. Realmente uma porta que chama muito a atenção, né? Bom, agora vamos em um dos cantos preferidos
especialmente de mim, né? Temos esse bonito espaço gourmet. Olha que capricho. Esse espaço gourmet, né? É uma churrasqueira aqui de tijolo, clássica, né? Ó. Bem bonita. E aqui do lado temos a pia, armário de alumínio, né? Aqui embaixo também, aqui em cima, né? Temos prateleiras com essas portas aqui de alumínio, né? Realmente um cantinho super gostoso, super bom. Bom, aqui também temos espaço da nossa mesa, mesa também toda patinada, ó que charme. Essas cadeiras aqui, realmente um espaço realmente muito, muito bom, né? Tá? Realmente. Bom, agora, deixa eu te mostrar essa piscina desse imóvel, que é um imóvel, realmente eu tô achando ele lindo, né? Uns espaços super bons aqui. É uma piscina aqui bem grande, realmente uma piscina enorme, tá? Olha só que casinha bonita, que casa linda, né? Olha aqui, piscina aqui em vinil, tá? Uma piscina aqui, você tem a prainha, tá? É prainha aqui da piscina, né? Com os bicos de hidromassagem, né? Para dar aquela relaxada bem boa, né? Mas olha também o paisagismo aqui dessa casa, é realmente excelente. Dá uma olhada aqui, ó. É muito, muito bom, né? Bom, o pessoal fala assim, às vezes, que eu esqueço de mostrar a área de serviço, né? Desculpa. Bom, aqui você tem aqui o tanque, né? Mas você pode talvez colocar uma área de serviço aqui, né? Aqui tem mais um quartinho, aqui é mais um depósito, tá? Aqui tem máquina de lavar, né? Ali tem uma pia, né? Então, talvez podia colocar aqui o tanque desse lado, né? Com certeza. Bom, gente, uma casa realmente excelente, com preço realmente pequeno, porque você vai pagar por tudo isso 460 mil reais, tá? Uma casa a 800 metros do mar, realmente um preço de ocasião. Então corre e agende já sua visita para conhecer esse lindo imóvel. Bom, pessoal, vou mostrar um pouco do bairro aqui para vocês, tá? Aqui as vizinhanças, tá? Então assim, estamos aqui a uns 800 metros do mar, tá? Vou te mostrar, dar um zoom, né? Ali no fundinho é o mar, né? Tá? É bairro aqui, Maria Helena Novaes, tá? Maria Helena Novaes é um ótimo bairro aqui de Peruíbe, né? Ele fica um pouco longe do centro, né? Porque ele fica mais perto aqui da entrada da cidade, mas ó, aqui, ó, várias casas aqui ao redor, né? Então, uma localização aqui muito boa. Bom, pessoal, espero que gostaram deste lindo imóvel, realmente um imóvel muito bem conservado, um imóvel completo, piscina fantástica aqui nessa casa. Este imóvel está pronto para você e sua família. Está no mercado pelo valor de 460 mil reais, então oportunidade para você adquirir seu imóvel aqui na Praia de Peruíbe. Mais informações aqui abaixo da descrição.
Você encontra todos os detalhes técnicos deste lindo imóvel. Ligue para o número que está aparecendo agora na tela. Entre em contato com o nosso time de corretores. Nós vamos te ajudar a escolher o imóvel ideal para você e sua família. Gente, muito obrigado pela atenção. Um grande abraço e um bacione a tutti. Ciao, ciao.